primeira aqui, cara. 800 focos de calor na na Amazonas. Queimadas aumentaram 387% em comparação com o ano anterior. Olha que legal, meus queridos. Tá queimando, mas agora tá queimando com amor. As nuvens, na época do Bolsonaro, quando queimava a floresta, sabe o que acontecia? Queimava a floresta, desenhava suásticas no ar. Desenhava o pessoal fazendo Sig Heil. Agora desenha coraçãozinho, pominha da paz, Hello Kitty, boleto da Lei Rouanet. Agora ninguém vai tá vendo, cara. Agora foda-se a Amazônia, ninguém tá nem aí pra Amazônia, irmão. Sabe que eu tô preocupado? Com a Lei Rouanet. Mesmo após congelar 15 bilhões de reais, o governo Lula prevê rombo de quase 30 bilhões, galera. Quase 30 bilhões, se não me engano, foi 28,8 bilhões até o momento, tá? Mas já congelaram 15 bilhões, já seguraram lá, falaram que vão ficar 28,8 bilhões abaixo de déficit, tá? E se foi isso que eles falaram, cara, é porque vai ficar realmente muito mais. Lula vai ser empichado, André, agora sim, a lei de diretrizes orçamentárias, o impeachment da PEC das pedaladas, o não sei o quê. Vê essa galera, começa a jogar palavras aleatórias. Irmão, eu posso ser franco pra ti? Se o Lula sair na rua agora, pegar um bebê recém-nascido, jogar pra cima e dar um chute no bebê, não acontece nada. Te prepara, filho da puta. Só mais dois aninhos. É só mais dois aninhos e quatro meses. Só mais dois aninhos e quatro meses. De muito amor, muita taxação. Espero que vocês tenham comprado Bitcoin. Espero que vocês tenham dolarizado seu patrimônio. Espero que vocês tenham fugido da sanha arrecadatória do Estado. É o que eu espero do fundo do meu coração. Né? Então vamos lá, vamos continuar. USP vai avaliar alunos aprovados por cota, né? Por videochamada. Vai ser assim, ó. Filho da Pan mandou R$5. Já parou pra pensar que todas as notícias que recebemos, alguém paga para elas serem divulgadas, que só sabemos o que querem que saibamos? É. Será que o Ferreiro, o Gabriel e o Ghost Punk estão pagando pra vender essas notícias? Talvez. Mas como que vai ser lá, ó? Pode estudar, ó, não pode estudar. Branco demais. Será que tu é preto? Será que tu é preto o suficiente, meu querido? Será que você é preto o suficiente? Ó eu aqui, ó. Ó eu aí. Agora, e agora? Ganho bolsa? Eros Holmes mandou R$6,08. Xandão dá 48 horas para o Bolsonaro explicar por que o sniper não acertou o Donald Trump. Eu vou começar a deixar nos cortes esses negócios. Ó, ó. Aqui eu ganho bolsa. Ganho bolsa, posso estudar na faculdade. Aqui, pardo. Pardo, nós temos que ver se essa cor da pele é pardo o suficiente ou não é, né, cara? Então, vamos voltar aqui. Não pode estudar ou pode estudar, né, cara? Primo e ex-sócio de ministro de Lula abre mineradora do Minas Gerais. Isso é sempre... É, pessoal, isso é sempre um alerta. Toda vez que um político compra uma mineradora, toda vez que um político compra uma empresa de ônibus falida... Toda vez que os irmãos Joesley colocam o dinheiro em algum lugar, toda vez que essa galera que tá mancomunada com o governo faz qualquer tipo de sinalização ou investimento, pode ter certeza que amanhã essa mineradora vai fechar algum contrato multibilionário e depois se entregar ou não entregar, tanto faz, o dinheiro já foi roubado. Crise em mercado de shows no Brasil declina. Isso aqui é interessante porque lá no canal secundário, aqui no Papo Libertário, galera, eu fiz aqui, ó, shows cancelados, artistas lacradores com shows cancelados, qual o motivo? Né? Onde eu comentei um pouco mais sobre este assunto, mas num resumo muito resumido, se inscreve lá no Papo Libertário, olha os vídeos exclusivos lá, mas em um resumo muito resumido, a minha visão disso aqui é bem fácil, é bem simples, cara, tá faltando dinheiro na mão da população, quem é que vai pagar para ir olhar show se o cara não consegue nem pagar aluguel e pagar a comida, não é mesmo? Vamos dar uma olhada aqui, nós tínhamos aqui, ó, falando em políticos que ficam muito ricos aí, rapidamente, do zero aos milhões, o deputado federal Zé Trovão, né, do PL de Santa Catarina, que não possuía bens em 2022, comemora o sucesso na carreira, comprando recentemente 4 carros, uma moto, uma casa de 1,5 milhão e um condomínio de luxo em Santa Catarina. A prestação do financiamento da casa
é de R$13.600, superando o salário de 12.300 líquidos da Câmara, né? Zé Trovão afirmou que dividirá as despesas com a sua esposa, Cris Oliveira. Entretanto, o registro da compra do imóvel está apenas no nome do ex-caminhoneiro. Olha só, meus queridos, olha os patriotas! Olha os patriotas, meus queridos! É por isso, eu falei pra vocês, vocês acham que um senador, vocês acham que esses políticos aí, eles entram na política por causa do salário? Eu já fiz dois, já fiz 10 vídeos aqui no canal falando que o salário do político não importa. Sabe por quê? Aqui na minha cidade, tinha um posto de gasolina ali que tava parado há anos. Trocou o prefeito, o posto de gasolina abriu. Olha que fácil, não é mesmo? E aí o prefeito da cidade ganhou uma Land Rover. Claro, isso aqui que eu estou falando é uma invenção, né? Estou tirando da minha bunda. É fictício isso que eu estou falando, isso não aconteceu, né? Mas você tá entendendo? Que quando o cara entra pro poder, o cara tem o poder da caneta, ele libera uma área essa área de preservação, não é mais. Esse posto de gasolina não pode estar aí porque tá fudendo um lençol freático, não sei o que lá. Agora pode, foda-se, entendeu? E aí ele ganha um presentinho aqui, é que nem o Lula. O sítio não era do Lula, o sítio era dos amigos do Lula. O triplex do Lula, que ele já tinha pago R$700 mil de prestação, era do Lula? Não era do Lula, era dos amigos do Lula. Então, é vocês que têm amigos pobres. Por que vocês não deixam de ter amigos pobres e tenham amigos ricos, cara? Essa é a melhor parte da vida, cara. Tenham amigos ricos, sejam rodeados de amigos ricos, tá? E, obviamente, usem toda a influência de vocês, toda a corrupção que vocês puderem fazer pra ficar multimilionário, cara. Porque é isso o que essa galera faz, cara. Eles lutam com unhas e dentes, cara. Diego mandou R$5.01. Hoje vi que o salário mínimo vai para mais de R$1.500 em janeiro do ano que vem. Eu ganho R$2.700 hoje. Meu salário vai ser diluído. Por favor, me ajuda. Por favor, me ajuda. Então, o que acontece, cara? Esses caras, eles entram no poder não é por causa do salário, não é por causa dos benefícios. É porque com o poder da caneta, eles podem ajudar grandes empresários ou traficantes de droga, né? O Brasil é um narco-estado hoje, né? Então, às vezes, você ter o apoio de alguns empresários ou de alguns traficantes de droga, você consegue ascender na política, aprovar algumas leis que vai beneficiar essa galera lá, e aí todo mundo ganha dinheiro, menos a população que tá aí sendo escravizada, presa infinitamente numa rodinha de hamster. Deixa o like, deixa o comentário, nos vemos nos próximos vídeos. Valeu e até mais.